Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal e hoje mais um vídeo de GTA Online, quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Pessoal, hoje é dia de Muscle Car, por isso que eu comecei aqui o nosso vídeo com o Opala. Brincadeira galera, não é um Opala, tá? É o Vamos, que tá aqui no jogo já faz um bom tempo, mas a gente caracterizou de Opala SS quando a gente fez a garagem dos carros brasileiros. Se você não viu essa garagem que a gente fez, eu tô deixando o link aqui em cima, beleza? Bora lá pro Muscle Car de hoje. Bom pessoal, então aqui estamos com o carro de hoje, que é o Ruiner. Conhecido aí por todos que jogam GTA, né? Porque é o único modelo de Ruiner que spawna na rua, tá? Que você consegue pegar de graça. Claro que a gente já vai ver as variações que ele tem. Mas, além desse que está aqui atrás de mim, nós temos dois outros modelos, né? O modelo armado, que é baseado no Super Máquina, e o modelo ZZ8, que foi lançado há cerca de um ano, mais ou menos. Todos eles são baseados em Pontiacs. Esse aqui do vídeo de hoje é baseado na terceira geração do Pontiac Firebird, beleza? E galera, eu já vou mostrar aqui que vocês podem comprar, mas vocês também podem achar na rua. As variações deles são todas no teto, tá bom? Então aqui, esse, como vocês podem ver, ele tem o teto aberto, sem vidro, tá? Então os vidros estão somente aqui na janela. Nós temos aqui a opção também do teto fechado, na lata, vamos dizer assim, né, da cor do carro, e o teto fechado no vidro. Então se eu encontrar as imagens aí, eu mostro para vocês. Caso você não queira roubar e você queira comprar, você vem aqui na San Andreas Super Alto, você filtra por duas portas, você dá uma descidinha aqui, vamos achar aqui, ó. 10 mil dólares, veículo baratinho aí e que é bem legal, somzinho bem gostoso, a gente já vai ver logo menos. Beleza? Bora tunar! Quarta-feira dos inscritos, é dia de agradecer aos nossos membros David Wilson Cabral, Vanilla, André Augusto, Lucas R. Lopes, Leonardo Ribeiro, John Lucas, Douglas Ribeiro, Thiago Milani, Augusto, Bruno Fonseca e Cash. Galera, muito obrigado aí por fazer parte do time PlayHigh. Se você tá vendo o vídeo e quer também ajudar a gente, é só clicar no botão do like aí que ajuda bastante o canal. Galera, vamos lá. Todo mundo conhece esse carro, tá bom? Mas aqui nós temos na parte de cima a cor primária, tá bom? Deixa eu deixar um cinza aqui porque esse carro tem estampas. E esse preto aqui embaixo é a cor secundária, beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui nas estampas. Essas estampas aqui, elas foram adicionadas depois de um tempo, tá? O jogo, quando foi lançado, o carro não tinha essas estampas aqui. Então vamos dar uma olhada aqui. Tem várias legais essas daqui, né? Eu gosto bastante. Lembra bastante o original. Se eu achar a foto, eu deixo aí pra vocês. Tá bom? Aqui temos dois tons. E é isso, galera. Bom, vamos então começar aqui a nossa personalização. Depois a gente dá uma olhada nisso daí. Para-choque, então, galera. Nós temos aqui um splitter e aqui o radiador de óleo. Infelizmente, pessoal, esse carro aqui não tem saia, tá? Então, quando a gente coloca esse splitter, a frente fica mais baixa que o resto, tá? Eu que tenho um pouco de toque, isso me irrita um pouco, tá? Então, eu acho bem legal, gostaria de colocar esse daqui, mas, como eu falei, me irrita, né? Vou acabar não colocando, tá bom? Mas você pode colocar aí. Talvez mais pra frente eles possam lançar a saia lateral e aí vai ficar tudo mil maravilhas. Escapamento. Então, nós temos alguns aqui. Eu gosto bastante aqui dessa saída dupla original, tá? Mas só pra não ficar original, eu acho que eu vou colocar talvez o de titânio, tá bom? Capô, então nós temos carbono, nós temos esse Runair aqui. E temos outro de carbono. Ah, esse daqui pega nos faróis, tá? Por enquanto eu vou deixar o original. Luzes, eu vou de luzes brancas, que eu gosto. Acho que combina. Vamos lá, placa. Acho que eu vou colocar a placa Muscle, tá certo? E aqui eu só não sei qual que vai combinar melhor. Acho que é essa daqui. Que aqui está mesmo, beleza? Vamos lá então, pintura do Paint B. Spoiler. Nós temos uns modelinhos aqui bem legais, tá? Temos até de arrancada aí, se você quiser fazer mais modelo drag. Eu vou colocar esse daqui, galera. O spoiler médio, tá bom? Suspensão a mais baixa. Não baixa muito, né? Os carros do início do GTA eles não baixavam muito. Transmissão vai ser de corrida. O turbo, claro que sim. Rodas, janela. Galera, esse modelo aqui que não tem o vidro em cima, o insulfilme fica só do lado, tá? O modelo que tem o vidro em cima fica tudo preto.
E claro que, como falei para vocês e espero ter encontrado a foto, o modelo aqui que é pintado, né? Então não alterem nada. Esse aqui eu acho que eu vou deixar sem isso o filme, tá certo? E agora vamos para as cores. Muita gente acaba indo no clássico preto com dourado, né? Que era uma das cores originais do Pontiac. Eu tô pensando em alguma coisa diferente, pessoal. E tem também os modelos com prata. Então eu vou ver se eu acho foto aí e deixo pra vocês. Tem o vermelho com prata, né? Então, claro que a gente trocaria aqui essa parte de baixo por prata. E temos também o azul. Que eu acredito, né? Vamos ver se o japonês achar foto aí. Que seria algo mais ou menos assim, né? Só que talvez puxado um pouquinho mais pro azul. Vou tá deixando foto aí pra vocês também. Beleza? Hoje eu acho que vamos de vermelho. Tá bom? Vermelho clássico, né? O padrão. E agora aqui na secundária, vamos achar o clássico também. Vamos ver se a gente acha o prata compatível, né? Talvez alguma coisa assim. Beleza? Mas aí não combina muito essa ponteira aqui, né? Na traseira. Depois a gente dá uma olhada. Vamos agora, galera, escolher as rodas, né? A roda, pessoal, a gente escolheu aqui um modelo do Tuning pintado de preto, tá bom? Que é uma roda que lembra bastante a original. Vou estar deixando foto aí. Não a original que vinha no carro, né? A original que a galera colocava depois para mexer nos Firebirds, tá? Então vou acabar colocando ela. Aqui, pessoal, vamos só alterar mais um negocinho. Eu acho que eu vou acabar colocando uma película, será? Não, acho que não. Vou deixar sem. Vou só trocar esse escapamento aqui, beleza? Que acho que não combina mais o titânio. E é isso, galera. Até para quem quiser colocar estampas, né? Por exemplo, igual eu mostrei para vocês no início, essa estampa aqui, ó, é muito legal, tá? Então aqui, se a parte de baixo fosse preta ou se o carro fosse todo de uma cor só, eu acho que inclusive eu colocaria essa daqui, beleza? Mas não na customização de hoje. Bora ver como é que ficou lá fora. É isso aí, galera. Ruiner. Assim ficou o nosso Pontiac aqui de terceira geração, né? Nosso Firebird. Que a gente fez uma customização original, né? De época. E olha o somzinho dele, hein? Opa! Todo muscle car, né? Tem que dar aquela empinadinha. Galera, todo mundo aqui já andou num desse. Eu acho que nem tem muito o que a gente falar, mas claro que a gente vai fazer uma avaliação. Pessoal, esse aqui é um carro muito legal na vida real, tá? É um muscle car da década de 80, então foi quando os muscle cars pararam de ter aquelas caras mais quadradas, né? E começaram a ter mais esse formato aqui de cunha, né? Isso aí, na verdade, era uma tendência mundial, então até os super esportivos, né? As Ferraris, como F40, ficou em formato de cunha nessa década. A Lamborghini Diablo, né? Também acabou tendo formato de cunha. Para quem não conhece, pessoal, o formato de cunha é formato triangular, tá? Então todos esses carros aqui da década de 80 tinham esse formato. Bem legal. Aqui no GTA muita gente não dá valor para esse carro por conta que é fácil de encontrar na rua, tá aí desde o dia 1, né? Quando o GTA foi lançado, o pessoal não dá muita bola. Galera, o somzinho desse carro aqui é muito gostoso, tá? Do V8. Então pode ver que ele dá aquela embaralhadinha, tem o pipoquinho no escape. A única coisa que eu não gosto, pessoal, é o barulho da turbina. Eu acho muito alto. E eu não gosto em carros muscle car, quando fica muito barulho da turbina, né? Eu acho que combina mais às vezes com um carrinho japonês, um negocinho assim, né? Um JDM, esses motores aí que são de menor cilindrada, porém com a turbina anda muito. Os V8, normalmente, eu prefiro ouvir, né? O barulho assim da cilindrada gritando. Bom, pessoal, vamos aí falar um pouquinho desse carro. Apesar dele ser um carro velho, ele GTA, né? Ele não anda mal, tá bom? Inclusive faz muito bem curva para um muscle car. Então, assim, se vocês tiverem curiosidade, peguem um na rua, coloquem os itens de performance e dê uma volta com ele. Vocês vão se surpreender, vocês vão ver que, opa, que ele, ó, é muito mais controlável que vários muscle cars que chegaram depois do GTA, tá?
Então é um carro gostoso de dirigir, tem um som legal, tá? E logo que foi lançado, né, ele não tinha um bom nível de customização, ainda não tem um nível muito absurdo de customização, mas ele ganhou estampas, né, lá por 2015, se não me engano. Então aí acabou tendo mais algumas variações aí, se você quiser customizar o seu. E claro, para um carro que a gente encontra na rua, ou então se você for comprar, custa somente 10 mil dólares, eu acho que tá mais do que o suficiente, né? Você consegue fazer bastante coisa com ele, olha só que legal, né? Bem bonitinho, bem década de 80. Aquela pergunta, vale ou não a pena ter esse carro na garagem? Galera, vai depender de você, né? Assim, se você tem problema de vaga no GTA, provavelmente você vai deixar esses carros que você encontra gratuitamente para comprar depois, né? Quando tiver sobrando vaga e tal. Mas depois que foram lançando os outros Ruiners, né, eu acabei mantendo um desse na minha garagem, porque aí faz coleção, né, faz companhia para os outros. Então, no total aqui são 3 Ruiners no GTA, mas aí é de você, né? Eu acho esse carro aqui muito melhor que vários outros muscle cars que foram lançados depois dele, igual eu mesmo também. Aí é questão aí do que você acha. Por 10 mil dólares, sinceramente, eu acho que ele é mais barato que uma bicicleta aqui. Beleza, pessoal, o vídeo de hoje fica por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Então se você pediu aí o seu carro, pode aguardar que ele vai chegar, eu sempre faço uma listinha e aí a gente vai fazendo um por um. Beleza, galera? Valeu e até o próximo vídeo.